Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galera, hoje estamos aqui num corguinho que a gente vai fazer uma pescaria moto de. pular. Tá vindo pra gente começar a descer aqui no garapé. Aí a moto vai ficar bem ali, galera. A gente vai seguir pro rumo de cá. Ele é o corvo que a gente vai pescar. O garapé folhinha. O Gil pegou uma gripe. Tá embaçado, peraí. Tá subindo aqui, gente, beirando o garapézinho aqui no carreiro do gado. Que o gado anda aqui dentro. Usa o caminho do gado para poder andar. Hã? Nossa, mas o rio tá muito seco, galera. Olha. Tá seco, seco. Tá uma seca danada aqui. Não quer chover. Os garapés tá ficando tudo assim. Ele deve ser bom, onde tem poço, né? Esse aqui tá seco. Olha. Olha como tá. A gente vai descer para caçar os poços. Eu tô com uma afta bem aqui na boca. No cantinho da boca. Aqui pra baixo é bom pensar. A gente chegou aqui nesse poço aqui, galera. A gente vai começar a jogar anzol aqui. A gente pega logo umas piadas. Piar para pegar as mandilhas mesmo. Acho que às vezes é pequena, tá tudo aí mesmo. Olha, galera, só a poeirinha. Nós tem é poeira. Sai de casa, fica tudo sujo de poeira. Uaca. Miudinho, avózinho, tamanhinho. Vou pegar a piaba, então. Senta lá, ó. Gente, a nossa isca é mortadela. Eu tô ali ajeitando dele. E eu já vou. Já coloquei a isca aqui. Vou jogar a primeira vez pra ver se pelo menos tem peixe. Muito raso, muito seco. Acho que para ali e para acolá que tá melhor. Beliscou. Olha, bem aqui, bateu. O peixe bateu. Bateu bem aqui. Comeu. Aí, galera, peguei a primeira piaba. Primeira pataquinha. Cadê? Aí. Sei lá, nem foca, miserento. Ó. Para, pim. Olha aí. Primeira pataquinha. Vai ser pra isca, pra gente pegar mandi à noite. Aí, gente, meu anzol engatou. O peixe puxou por debaixo do pau.
Tá borbulhando ali, ó. Bem aqui perto, ó. Eu vou tirar uma varinha ali pra gente desengatar ele. Pra não perder. É o jacaré, né, que tá borbulhando aí. Aí desengatou. Você tem que ficar mais aqui, ó. Pra você jogar mais lá assim. Acho que eu vou descer bem aqui pra baixo. Descer bem pra cá pra jogar pra ele. Cadê teu peixe? Soltou? Ah, era uma mandizinho chorão. Aí, gente, mudei de lugar e já peguei uma piabinha. Aqui tá só do joga, porque os peixinhos tá... Eu acho que tá precisando de alimento. Mas a gente vai deixar reservadas essas piabinhas. Que vamos pescar o mandi mais tarde. Gente, tá bom demais de pegar a piaba aqui, esse garapé. Ui! Olha, acho que foi uma traíra. Veio na piaba, Gil. Olha aí, ó. Ou é piaba, ou é traíra, ou é aquele peixe. Cachorro, aquela cachorra. Querendo pegar a piaba do anzol. Ah, galera, agora eu peguei uma piaba diferente. Não é mais pra estar aqui, não. Essa é mais comprida. Mais amarela. Quieta. Jogando bem ali pra cima, galera, que tá... Tô longe, eu tô aqui embaixo. Jogando pra lá. Aí, galera, agora eu peguei foi um mandinho, um chorãozinho, velho. Agora tinha um peixe maior no meu anzol, mas o meu anzol é muito pequenininho. Perdi. Deu nem tempo pra eu filmar. Vou tentar soltar esse chorão. Soltar ele? Não, já que você vê, você vai ficar pra isca. Vou tirar ela. Gente, peguei outro mandi. Só que esse daqui já é maior. Olha aí. Chorão. Ó. As vadinhas dele. Aqui já dá um frito. Tirar do anzol. Não trouxe tripé, tá muito ruim pra me filmar hoje. Muito ruim. Engoliu todo. O que que ele fez? Engoliu todo de meu anzol. Um dia eu deixei o anzol de espera ali. Acho que tem um peixe que puxou. Ui. Puxou aqui, mas só tinha beliscado, ó. Hã? Puxou aqui. Hã? Mas não tinha nada. Alarme falso. Não tá limpando lá do outro lado, que é pra pescar de noite. Pescar no poço ali, ó. Do outro lado, lá. Porque esse lado tá muito raso. Vou botar as minhas piabas. Quase me atolei aqui. Quase me atolei.
Aí, galera, eu pegou outro chorãozão aqui, ó. Isso aí vai pra casa, pô. Frito. A gente mudou de local. A gente tava lá embaixo, a gente varou uma quiçaça danada pra ali pra trás. Agora a gente tá aqui nesse outro pesqueiro. Vai voltar pra lá só pra pescar de noite. Já matou. Uma coisa por um. Vou ficar te filmando porque eu não trouxe tripé, agora é piau. Eu vou soltar, tá muito pequeno. Cadê? Mostra assim na mão. Pra ver a ideia do tamanho dele. Miudinho. É isso que eu vou soltar. Eles crescem mais. Olha aí. É um piau. Muito pequenininho. Piapa fica pra isca. Piau tem que ser maior pra gente poder levar. Eu acho que quando tu pegou esse daí tinha outro. Agora é uma pataquinha. Isso daqui, se não for pra isca, mas fritinha é muito boa. Fritinha, ó. Como é sequinha. Vou pegar e mandi, mas de noite aqui, mandizão de fogo. Acho que não pescar aqui mesmo, de noite? Aqui lá. De noite sim, cedo da noite, né? É. Aí. É só do puxa. Mas é outro chorão. Mandi, ó. Mandi. Deixa eu esperar, explorar. As vadinhas dele. Vai ser obrigado a usar ele pra isso. Ele, tá, ele engoliu a isso. Esses mandizinhos, velho, eles pegam logo um anzol e já engole. Olha, ainda furou. Aí não tem jeito, tem que rasgar. Engole o anzol. Pequeno, isso aqui é pra isca. Também vou. Eu pesco um pouco. Se fosse com carne, nós tava. Ia pegar uns mandizão daqueles grandão. Tô achando que ali tem mesmo é engate. E aquele poção ali, ó. Aqui, ó. Ali, ó. Gente, agora a tardinha só tá dando. Só tá pra mandi mesmo. Mais um mandi. Mas eles vão se lascar, que nós vamos levar eles tudinho. Mandi fritinho também é muito bonzinho com arroz. Aí, gente, a gente pegou já os peixinhos pequenos para isca. Agora a gente mudou o anzol. A gente vai pescar lá naquele no poço para ali. Na tentativa de a gente pegar peixe maior. Mandi ou traíra. Aí, estamos aqui no poço. Vou sentar bem ali. Cadê? Aqui, gente. Aqui tem um lidipinga. Tem um saquinho de cigarro, que aqui é onde alguém já pescou e deixou. Só que tá seco. Mas isso não tá certo, não, gente. Se a pessoa traz seu lixo, seus bagulho pra vir pescar, tem que voltar de volta, né? Não é legal deixar assim na beira do rio. E aqui tem um bocado de peixinho nessa sacola. Os carai, as piabas. E a noite tá começando. E se voltar a filmar não vai ficar muito boa, porque vai estar escuro. Mas vamos ver. O que vai sair hoje aqui. Aí, galera, já saiu a primeira traíra.
Gil pegou uma traíra já? Aí. Primeira traíra já saiu. Saiu a do frito, hein? É. Saiu a do frito. E eu tô aqui na tentativa. Soltou? Ah, agora que eu já ia mostrar. Ele pegou outra, mas a traíra soltou. Bora ver se tu consegue, ver se ela consegue pescar. Corre um peixe. Vou tentar amarrar ali pra ver. Tem. Vê se nós conseguimos pegar ao vivo. Esse é um tripé muito ruim. Acho que é eu que sou pé frio, é onde eu chego. Mas ela tava beliscando. Pegou? Pegou? Aê, moleque. Ai, grande, ó. Você é bonito. Ai, caiu. Eu não sabia que era buraco. Tirou uma foto enquanto tá de dia. Aê, consegui filmar ao vivo. Aí, galera, vai tá. Aqui. Cuidado, vai perder. Vou perder a traíra com a formação de filmar. Sujou tudo de terra. Já. Aí, já temos duas traíras. A gente só dá uma. Uma furadinha na cabeça dela aqui, ela não. Pra ela morrer mais rápido e não ter perigo de cair na água. Aí. Caramba, ele bate bem aqui na água. É a bitela e a menorzinha. Agora eu vou tentar ver se eu consigo pegar a minha, né? Vou lá. Eu deixei o anzol na água, quem sabe não já... Já levou minha vara. Nada, tá quietinha aqui ainda. Aqui não tem traíra, não. Gente, galera, o homem pegou mais uma e eu até agora nada. Gente, tô muito ruim. É grande? Ei, bora, não vai perder. É maior do que essa aqui. É a briga. Ai, aí, maior. Sai logo mais pra lá. Essa que é bonita. Parece um trairão. É... Agora dá de tirar uma foto. Coitado. Fazer uma foto, dá de segurar ela agora aqui. Uhum. Eu não tiro, mas vou segurar. Olha aí, galera, que traíra linda. Olha o troféuzão. Essa é bonita. É. Aqui no folhinho, viu? Agora é pé pequeno, mas de uma traíra arrumada. É um corguinho. É, moleque, essa é linda, né? Essa é bonita. Olha aí. Olha as outras embaixo aí, ó. As outras menores. Aqui as outras duas. Tá aqui. Indo, da menor pra maior, né? Essa daí dá pra nós escalar, pra nós comer frito. Faltou só a bichinha de medir. Essa daí dá uns 50, essa tá? Linda. Quase dá uns 40. Mas dá mais de 40. Dá mais. Então, bota lá. Sabe o que eu vou fazer, galera? Eu vou pegar minhas coisas e vou lá pro perto onde ele tá. Tô muito longe. Acho que ele me botou no lugar ruim.
Eu tenho que pegar uma também. Eu tô falando aqui, porque eu acho que eu tô botando no lugar ruim. Tu é esperto. Deixar a bolsa bem aqui. Fiz uma perna bem aqui, ó. Tô sentada aqui, aí tu só. E aqui. Agora eu vou pra cá. Mais na beira, né? Não, mais na beira. Você tem que sentar e botar a perna aqui, aqui embaixo. Voltarei quando eu pegar uma. Ah, galera, escuta esse som. Olha esse barulho. Tá pior do que uma cidade, hein? Ó. O som da natureza. Ai, galera, eu ainda não peguei meu peixe não, mas voltei aqui só pra mostrar a zoada pra vocês aqui. Tá um barulho. Ó. Deu. Ai, galerinha, já estamos aqui de volta na moto. Agora são 7h18. E aí, depois daquelas três traíras, a gente fez outras tentativas, trocamos de pesqueiro. Mas não deu mais nada não, só beliscou. E eu fiquei sem pegar minha traíra, mas tá bom. Já valeu demais a pescaria. Aí, agora tá muito escuro, tá ruim de filmar. Não deu mais de gravar. E é isso aí, galera. Encerrando o vídeo por aqui, nessa escuridão. A gente já vai pegar o beco por meio de casa. Agradecendo a todos que assistiu o vídeo, ficou com nós até aqui. Quem gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário. E tchau, tchau. A gente já vai. Hoje também não vai ter frito, porque já tá de noite. Mas outro dia a gente pesca mais cedo e faz um frito aí.